Lembra-se? O Santo em nós, nós vamos ver em nós. Estou sem nós, Senhor. Sim. Puxa, ela muito estranha. Ah, não, muito estranha. Mas está escrito, né? Ah, se eu vier aqui, eu deixo que eu fique a parte do estalhar e não fique no lugar. Ih, é assim. Tomar alta. Olha, não sei. Não sei o que é.